Então, pessoal, vamos fazer o ato. Nós temos que correr agora. Leia aqui a nota para sair amanhã no Dia Nordeste, comunicado oficial à sociedade de que nós estamos, a partir de sexta-feira, paralisados totalmente e até sexta-feira, construindo a greve geral, interior e capital, participando das atividades. Amanhã, 9h30, na Assembleia Legislativa. Na sexta-feira, o ato lá no Palácio da Abolição, com trio elétrico, com som, mostrando a nossa força. E já vamos colocar no nosso site toda a programação. E agora o pessoal aí dos Orkut, Face, de tudo, é pegar o calendário e jogar pesado. Vamos para essa greve para ganhar. Porque o governador é o responsável pela greve. E amanhã não tem diretor nem professor. Somos todos iguais. O diretor de escola que colocar alguma dificuldade, bota lá o cartaz do sindicato e diz que a responsabilidade é do sindicato, que você é sindicalizado ou não, está respeitando a decisão da sua categoria. Então vamos embora, lá para fora, fazer a luta na rua.